Apocalipse 22, de 14 a 16. Leo ni leo. No dia que se chama hoje. Leo asemaye kesho ni muongo kabisa. Leo ni leo. Today is No today. dia que se chama hoje, que a verdade seja Because you dita. might find that you are a pastor, and I'm going to define to you what this worker of iniquity is. Você poderá descobrir que você é um pastor e eu vou definir para você o que é este And you're obreiro da going to be surprised iniquidade. that maybe you need to change your E life. você ficará surpreso de que talvez você precise mudar a sua vida. Ele diz: I have heard it. You rather change your life. eu já ouvi. I É melhor você mudar a sua vida. exact trumpet today. I have given it globally for A the trombeta first é exata e hoje eu a dei globalmente pela primeira vez. time in the sky. No céu.